isso aí. Voltamos aqui, né? E bora lá. Infelizmente, essa temos que terminar em 3. Mas, infelizmente. Olha, o que que é isso? Nossa, é um inventário estranho. É um novo design, bem legal. Opa! Olha o Apple Silver aqui, precisa de Bone Diamond. Ah, tá. Então é assim. Foda. Agora aqui, a gente vai comprar a arma que é muito legal, né? Que todo mundo tá falando. É a novidade. É a Adventure. É um vídeo lá. Acho que é só isso, né? Isso aí, bora. Calma aí. E não tem o bug. É. Nossa, eu sou muito bug. Não tem. Isso aí. Damn it! I think they're jamming our signal with a mobile device. Someone get me the frequency on that jammer! Shit, they must have a gunship into the compound. So now what? Change your plans? No. If they knew we were here, they would have killed us by now. Let's get to the... Get by your locator. And hurry. Opa! Cheio de bala, então por que vai ter merda? E eu lembro disso. Vai ter merda, lembra? Haha, agora sim. Oh! Bala, meu. Caraca. Esse jogo é difícil. Sai daqui, cara. Caraca, eu tô. Obrigado. Opa, vida. Aê, muito melhor agora. Ah, tá. Então você tem que desmembrar mais ainda. Esse é daí. Um pouco isso. Agora sim, muito melhor. Vamos usar um pouquinho a Javelin, né? Quero ver se os olhos caem. Isolation. Isolation.
Até que é fácil a demo. Oh! Caralho! É o dog, fudeu! Esse cara é novo! Nossa! Não. Deixa eu ver aqui, seu animal. Olha só! Que foda! Eu tô com pouca bala, droga. De novo. Vai embora. Cadê? Tem alguém? Não, ninguém. Essa sala é foda. Sei lá, eu também, eu acho. Os controles são um pouquinho diferentes, né? Claro que deu. Só um instantinho, eu vou sair aqui. Infelizmente a demo já vai estar acabando. Reconheço essa demo da E3. Uou! Isso não tava na E3. Morre, animal. Escroto. É isso que a gente espera do Dead Space. A gente espera sustos pra caramba. É que vai ser sprawl, né? Igual o carinha que produziu o jogo mostrou. Deixa eu ver, deixa eu entrar nessa sala. Quase ninguém entrou. Não tem nada. Tem como mudar? Não, que pena. Tem alguma coisa? Agora que eu quero ver. Uou! Demo. Foi bem legal, deu pra dar uns sustinhos bem interessantes. Então é isso, galera. Falou, tchau, até o próximo vídeo.